Estamos aqui mais uma vez, nós acabamos de louvar, né, que nós devemos ser brancos, estar brancos como a neve. É assim que tem que estar o nosso coração, branco, limpo, sem sujeira. E nós precisamos pedir a Deus que nos dê força para que nós possamos ser limpos, cada vez mais limpos, não é verdade? Boa noite, igreja, graça e paz do Senhor Jesus, amém? Aleluia! Nós começamos agora a transmitir só a palavra, né? Nós estamos tirando todas as partes de louvores, tudo, para não ter problemas de direitos autorais. Então, a gente, para evitar problema, que nós já tivemos tanto problema, nós estamos só transmitindo a palavra de Deus. Nós já fizemos aqui a unção dos dizimistas, já foi falado tudo, e agora nós vamos para a palavra direto. Eu hoje quero falar com vocês, está lá em Mateus capítulo 9. No versículo 10 até o 17. E eu coloquei um tema assim: desejo misericórdia, não sacrifícios. Mateus 9, versículo 10. Está chovendo bastante aqui em Piracicaba. Nesse instante, né? Não estava chovendo até 5 minutos atrás, né? Agora começou com tudo. Mas glória a Deus, Deus é maravilhoso. E nós estávamos precisando de chuva. Diz assim a palavra do Senhor: estando Jesus em casa, foram comer com ele e seus discípulos, muitos publicanos e pecadores. Vendo isso, os fariseus perguntaram aos discípulos dele: por que o mestre de vocês come com publicanos e pecadores? Ouvindo isso, Jesus disse: não são os que têm saúde que precisam de médicos, mas sim os doentes. Vão aprender o que significa isso: desejo misericórdia e não sacrifícios, pois eu não vim chamar justos, mas pecadores. Então os discípulos de João vieram perguntar-lhe: por que nós e os fariseus jejuamos, mas os teus discípulos não? E Jesus respondeu: como podem os convidados do noivo ficar de luto enquanto o noivo está com eles? Virão dias quando o noivo lhe será tirado, então eles jejuarão. Ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, pois o remendo forçará a roupa, tornando-a pior o rasgo. Nem se põe vinho novo em vasilha de couro velha. Se o fizer, as vasilhas se rebentarão, o vinho se derramará e as vasilhas se estragarão. Pelo contrário, põe-se vinho novo em vasilhas de couro novo, e ambos se conservarão. Amém? Glória a Deus, Deus Pai Todo-Poderoso. Use esse teu servo agora para que possa ser pregada a tua palavra, Senhor, para a edificação dos nossos corações. É isso que nós queremos, nós estamos aqui para te ouvir, Senhor. E usa o teu servo. Aleluia. Muito bom. Essa passagem de Mateus, se você ler o versículo 9, ele está convocando Mateus. É interessante, né? Porque é Mateus que escreve, né? E ele fala, ele escreve assim: saindo Jesus, viu um homem chamado Mateus sentado na coletoria e disse-lhe: siga-me. Mateus levantou-se e o seguiu. O próprio Mateus descrevendo como ele foi. Mas você vê como as pessoas, quando a pessoa é humilde, isso é humildade. Ele escreveu um versículo falando dele. Ele podia encher de abobrinha, né? Levantou o seu cobrador de impostos e não sei o quê, e fala um monte, né? Fazer um capítulo inteiro só falando dele. Falou um versículo. Falou porque precisava ser falado. Porque na sequência, Jesus foi comer, né? E se reuniram com Jesus pessoas do povo. Esses que eles falam aqui, né? Publicanos, pecadores, eram pessoas do povo. Entende? Sabe as pessoas que não são a favor de aborto? Pessoas que não são a favor de roubo? Pessoas que não são a favor de políticos sem vergonha, que eram os fariseus daquela época? Esses aí eram chamados de pecadores. Entende? Essas pessoas que são contra a contaminação do sistema social, daquela época e de hoje é a mesma coisa, eles são chamados de pecadores. Hoje nós somos chamados de terroristas, né? Naquele tempo não existia essa palavra ainda, mas é assim que funciona. Quando você defende o bem, você é chamado de terrorista. Você não entende o progresso do mundo.
Entende? E para o mundo ter progresso, nós precisamos conservar os ovos das tartarugas. Mas nós podemos matar embrião. Não tem problema nenhum, né? Então ele estava lá com esse pessoal. Né? Eram pessoas realmente pecadoras, porque todos nós pecamos. É até interessante falar sobre o pecado. Eu até vou ler aqui ontem. Eu quis lembrar essa passagem e não lembrei. Eu achei muito boa. Passagem que está lá em 1 João. No 1 João, capítulo 1, no versículo 8 em diante, né? Ele fala assim: se afirmarmos que estamos sem pecado, enganamos a nós mesmos e a verdade não está em nós. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. E o 10, que é importante: se afirmarmos que não temos cometido pecado, fazemos de Deus um mentiroso, e a sua palavra não está em nós. Por isso, tomem cuidado. Aquelas pessoas que vivem dizendo, né, de boca cheia, eu não sou pecadora, né? Às vezes até a gente se pega falando isso ou pensando isso, né? Ah, mas não sei por que eu vou, eu não tenho pecado. Nós temos sim. Né? Falou bem a pastora aqui, nós vamos tomar Santa Ceia no final e nós temos que limpar o nosso coração, nós temos que tirar todas as coisas ruins, pensamentos ruins que está dentro dele, para a gente poder sorver, né, esse sangue e esse corpo de Cristo. Mas os fariseus, eles não foram convidados para esse almoço, mas assim mesmo eles estavam vendo, né? Porque lá no Oriente, eles têm um jeito de fazer, né? O banquete é um assunto público e qualquer pessoa pode participar como espectador, né? As janelas, eles não tinham janela, era cortininha, né? Era pano. E quando sentava, vinha pessoas importantes ou pelo menos pessoas mais conhecidas, eles comiam dentro do recinto, mas as janelas eram todas abertas e as pessoas ficavam do lado de fora pela janela olhando. Então não tinha como não convidar, né? Eles ficavam ali, eles não comiam, mas ficavam ali, todo mundo olhando e fofocando. Ah, beleza, né? Ah, beleza. Todo mundo sentado, todo mundo olhando pela janela e fofocando. E aí eles perguntaram, então, né? Por que que o vosso mestre come com publicanos e pecadores? Publicanos eram párias da sociedade, eram pessoas quase excomungadas, aquelas pessoas que não gostava de pastor, não gostava de padre, porque foi roubado por eles, porque foi extorquido por algum, né? Então, eles, tem muita gente hoje, nós temos muitos publicanos na nossa sociedade hoje, que não podem nem ver pastor, porque foi roubado pelo pastor, não podem nem ver padre, porque foi extorquido pelo padre. É culpa dele? Talvez não, talvez só um pouco de conhecimento, mas é difícil uma pessoa que perdeu a confiança confiar de novo. Então, esses eram os publicanos, que eram chamados aqui, né? Eram párias, eram pessoas. Párias significa pessoas separadas, pessoa que ninguém gosta, pessoa que está. Quando ele chega a sentar na sua mesa, você levanta e sai. Entende? São os párias. Alguém disse: um homem religioso que se torna um publicano deve ser expulso da sociedade religiosa. Eles diziam, né? São aquelas pessoas que saem da igreja, que larga tudo. Então, eram chamados publicanos. Não é lícito usar a riqueza de tais homens, dos quais se supõe que toda a sua riqueza foi obtida pelo roubo. Então, as esmolas que eles davam, aqueles publicanos, não tinha valor religioso. Mas eles pegavam dinheiro mesmo assim, tá? Mas não tinha valor religioso. Os publicanos estavam proibidos de serem juízes ou de testemunhar. Então, eram pessoas, eram párias mesmo. Mas eles estavam sentados com Jesus. Jesus não olhou para ele e falou: viu, você é párea, sai de perto de mim. Pelo contrário, né? Olha o que ele fala aqui em Mateus 5:12, né? Que ele fala aqui. 9:12, desculpe. Ouvindo isso, Jesus disse: não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os doentes. Quantas vezes nós saímos de perto de uma pessoa porque a gente vê, a pessoa está meio assim, né? Tem uma cara meio feia, tem uma cara de brabo, eu mesmo, tem gente que sai de perto de mim, porque minha cara de brabo, né? Fala assim, nossa, esse velho aí, Deus me livre.
E eu não sou ruim, né, Daiane? Mas as pessoas saem de perto da gente porque a gente é feio, porque a gente é ruim, porque a gente é pobre, porque a gente está vestindo camisinha, né, camiseta comum, que não tem marca. As pessoas não gostam muito. Mas Jesus não faz acepção de pessoas. Olha que bonito, né? Jesus não faz. Os que têm saúde não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Aqui está o principal fundamento da bondade sobre o qual ele procedeu. Ele não perguntou onde eu posso encontrar os ricos e os poderosos, né? Como pessoas honradas, os eruditos, os teólogos estudados. Ele não quis saber. Não é o meu diploma de teologia que vai me salvar, gente. Não são os diplomas de vocês que vai salvar vocês. Esses tinham seus confortos e desprezavam as ofertas, porque as pessoas que têm condição, elas não se diminuem. Elas só vão nos eventos porque elas sabem que de alguma maneira elas vão aparecer. Entende? Quando elas vão em algum culto, em alguma cerimônia, é porque alguém vai falar: nós estamos aqui recebendo com muita honra a presença do vereador fulano de tal. Bonito, não é? Olha que lindo. E ele fala, né? Fui lá prestigiar. Ainda dá a palavra, dá o microfone para ele subir no púlpito que é consagrado a Deus, para ele falar um monte de bobagem. Mas nós gostamos disso, mas Jesus não gosta. Ele não visitou Herodes ou César, tratou com os miseráveis, os perdidos. Assim ele declarou visivelmente que o Salvador do homem é explicitamente um Salvador dos perdidos. Mas, gente, às vezes a gente mesmo fala isso, né? Nossa, pode ser que aquele cara que a gente condena porque é um monstro na vida pública, na vida política, de repente ele vai ser salvo. Pode ser, pode até acontecer. Mas não são para esses caras que Jesus vem. Quando Jesus fala, eu vim para os pecadores, são aquelas pessoas pequenininhas. São aqueles pecadores que estão sem vida. Porque é lógico que um rico que é pecador e se prostra para Jesus é diferente. E, né, Jesus vai aceitar isso, mas ele não veio para esses ricos pecadores, ele veio para os pobres pecadores. No fundo, nem muito para nós ele veio, né? Porque, como eu falei ontem, nós temos condições de ir até Jesus. Todos nós temos carro, a maioria pelo menos tem carro, tem uma condição mínima. Ela não para de andar, eu não consigo falar. Eu perco o estribir, perco o jeito aqui. Saio fora de foco. Eu fico assim. Nós temos carro, nós temos condição, nós temos dinheiro. Se você não pode ir de carro, você vai de Uber. Não, tem gente que tem moto, sempre tem um jeito. Nós temos que procurar Jesus. Mas tem muitas pessoas que não têm condição de procurar Jesus. Tem muitas pessoas que não têm noção da vida, não têm condição mínima. E essas pessoas, nós precisamos levar Jesus para eles. Jesus, ele ia sozinho, né? Mas hoje nós precisamos levar Jesus para essas pessoas. No 13 fala assim, né? Vamos aprender o que significa isso. Eu desejo misericórdia e não sacrifício. Pois eu não vim chamar justos, mas pecadores. Quero misericórdia e não sacrifício. É um protesto do profeta. Lá em Oséias 6,6 fala isso, né? Pois desejo, Deus falando através de Oséias, eu desejo misericórdia, não sacrifício, conhecimento de Deus em vez de holocaustos. Deus não precisa que nós façamos sacrifício, Ele não quer mais sacrifício, Ele quer misericórdia. Hoje que nós estamos vendo, por exemplo, lá em Israel, né? E ainda nós temos um povo aqui no Brasil defendendo o Hamas, né? É Hamas que chama? Esqueci o nome, é Hamas mesmo, né? Sempre mistura esse nome aí. É tão horrível que a gente até esquece. Esses são terroristas puros. Eles não estão defendendo terra, eles não estão defendendo pessoas, eles não estão defendendo ninguém, eles estão defendendo eles mesmos. Eles são que nem a esquerda é no mundo, né? Defendem a si mesmo. Eu quero ficar rico, milionário e matar quem estiver na minha frente. É assim que o Hamas faz. Eles querem matar. Eles não têm misericórdia. E é sobre isso, né? E é desse jeito que nós temos que pensar, nós temos que ser o contrário deles. E nós vemos aqui no Brasil um povo que está a favor, um povo escrevendo no Facebook, colocando, né? Viva o Hamas! Abaixa Israel!
Pessoas sem cultura nenhuma, sem sabedoria nenhuma, sem piedade nenhuma, sem misericórdia nenhuma. Sacrifício sem misericórdia não é um sacrifício aceitável, mas amar os pecadores cumpre melhor a lei do que ficar afastado dos pecadores. Então os discípulos de João vieram perguntar: por que nós e os fariseus jejuamos, mas os teus discípulos não? Os discípulos de João, João estava na prisão nessa época, né? E os discípulos de João, eles estavam meio tristes, olhando Jesus, alegrando, né? Jesus comendo com os fariseus lá, fariseus não, com os publicanos, né? Os pecadores. E eles falaram: nossa, o nosso mestre está lá na prisão e Jesus está aí, fazendo festa com o povo. Eles tão pouco entendiam, né, essa benevolência quanto aos fariseus, mas sua falsa visão é um ponto de vista diferente. O espírito mais severo do Antigo Testamento estava em João e sua missão. Nosso Deus, né, nosso Jesus, aqui mostra a eles o caráter mais alegre do Evangelho. Jesus respondeu: como podem os convidados do noivo ficar de luto enquanto o noivo está com eles? Virão dias quando o noivo lhe será tirado, então eles vão jejuar. Os convidados do casamento, os amigos, né, que em meio ao canto e ao toque de instrumentos, conduziam a noiva com seus acompanhantes até a casa do noivo e da noiva e permaneciam para participar da festa que durava 7 dias. Aqui os convidados do casamento são os discípulos de Cristo. Cristo foi primeiramente chamado de noivo pelo próprio Batista, né? Em João 3:29 ele fala: a noiva pertence ao noivo. O amigo que presta serviço ao noivo e que o atende e o ouve, enche-se de alegria quando ouve a voz do noivo. Esta é a minha alegria, que agora se completa. O que Jesus estava querendo dizer em tudo isso? Que não tinha como remendar as coisas. Nós vamos ver mais à frente sobre esse remendo. Mas ele fala assim, né? Nós temos que ser alegres e felizes quando nós estamos junto com o noivo. Por que que eu vou jejuar? O que que é o jejum? O jejum nos traz um pouco de tristeza. Nós ficamos sem comer. Nós ficamos, sei lá, 4 horas, 8 horas, 12 horas, 25 horas, alguns conseguem ficar sem comer. E quando a gente fica sem comer, o nosso corpo necessita da comida. E a gente vai ficando triste, vai ficando, sei lá, baqueado, fraco. Entende? Isso não é festa. Isso é quebrantamento. O jejum serve para quebrantar. O jejum serve para nós dependermos de Deus. Mas ele está dizendo: nós estamos em festa, o noivo está aqui, ele estava vivo ainda. Jesus estava vivo, estava ali com eles. Por que que eles iam fazer jejum? Não tinha motivo. Só que as pessoas não entendiam isso, não entendiam. Então, mas nós fazemos jejum e vocês não fazem. E ele está explicando, mas as pessoas não conseguem entender. E ele falou: vai chegar o momento que eu vou subir, né? Que eu vou ser tirado deles, e aí sim, que é o nosso caso hoje, nós devemos jejuar, porque o noivo já não está presente, ele virá, mas não está presente agora. Aqui os convidados do casamento são os discípulos, né? Cristo foi chamado de noivo pelo próprio Batista. Quando o noivo lhe foi tirado, essa foi a primeira predição da morte. Primeira vez que Jesus fala para os discípulos, né? Quando o noivo ele for tirado, os discípulos não entenderam. Ninguém entendeu, no fundo, ninguém entendeu nada, porque quem que é o noivo? O pessoal não conseguia ver, os discípulos não conseguiam ver essa analogia de noivo e noiva. Hoje nós sabemos disso porque foi explicado, né? Já foi batido, falado, ensinado. Mas naquele tempo ninguém tinha falado, era a primeira vez, João tinha falado uma vez, ninguém entendeu. Depois Jesus falou de novo, foi a primeira vez que ele falou, o noivo será tirado, ele começa a predizer a sua morte. Foi a primeira vez, né, no contexto da estadia de Jesus aqui na terra, foi a primeira vez que ele falou da morte dele. Mas as pessoas não ligaram. Nós fomos ligar isso muito depois. Na época ninguém ligou. As palavras, porém, talvez possam ser consideradas como sugerindo um lugar permanente para o jejum e no sistema cristão de devoção, mas menos proeminente do que no sistema austero de João e no sistema formal do judaísmo farisaico. Em Mateus
6,16 fala: ninguém põe remendo de pano novo e roupa velha, pois o remendo forçará a roupa, tornando pior o rasgo. Ou seja, o caráter vivo e alegre da religião de Cristo, né, do jeito de Cristo, não pode ser remendado no sistema austero. É meio complicado, né? Mas é assim, Jesus veio com um novo sistema de ideia, né? Ele não falou para largar o Antigo Testamento, mas ele colocou uma nova funcionalidade. O que, que é? Amar, cuidar, tratar, respeitar, não só Deus, mas todas as pessoas. Porque no Antigo Testamento era um negócio complicado, porque por mais que se amasse a Deus, Deus era, tinha todo o respeito do povo, mas as pessoas não eram respeitadas, as pessoas não eram. Então, o rei era rei, o príncipe era príncipe, o povo era povo, tinha que trabalhar e sustentar o rei, boa. Mesmo em Israel era assim, não existia aquela coisa de cuidar do pecador, de cuidar do doente, de cuidar do pobre, ninguém estava nem aí com isso. Muito pouco se vê, na própria, você lê o Antigo Testamento, muito pouco se fala sobre isso. Não tem alguém lá benevolente. Quem era benevolente? Davi? Davi só sabia pegar a mulherada. O negócio dele era guerrear e sair com a mulherada, fazer filho. Ele não estava nem aí com os doentes, com os pobres da corte. Você nunca viu uma passagem de Samuel falando lá, Davi foi lá curar, ou ajudar a limpar um leproso, qualquer coisa assim. Eles, a gente não pode nem falar nada, porque não tinha poder para curar o leproso também, né? Podia ter o poder de Deus, mas não tinha poder para ele, ele não sabia usar isso aí, né? Mas era uma... Hã? É, ele podia, sei lá, financiar qualquer coisa, mas não fazia nada. Você pode ler o Antigo Testamento inteiro. Não existia, muito pouco existia, essa misericórdia, esse amor, essa tendência de se ajudar o próximo. Quando Jesus chegou, ele mudou o conceito. Ele mudou o conceito. Por quê? Ele não queria andar com as castas maiores, mas ele queria viver com as castas menores. Ele queria viver ali no pé do povo. Ele queria viver embaixo, ele queria viver com os pobres. Ele era pobre, ele nasceu pobre como homem. Entende? Então ele mudou o conceito. Porque Davi também nasceu pobre, mas foi ele feito rei. E nós falamos de Davi como se fosse, né? Salomão foi filho do rei. Nós falamos de José. José também era filho de Jacó. Estava lá no deserto, mas quando ele foi lá para o Egito, ele ficou vice-rei do Egito. É bom falar dos vencedores, né? É bonito, não é? Não sou contra, foram histórias maravilhosas. Mas Jesus veio com um novo conceito. E quando se fala aqui, ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, é em cima disso. Por quê? O que, que os cristãos naquele momento, os discípulos, queriam? Eles queriam implantar o cristianismo, que não chamava cristianismo, tá? Não existia o cristianismo ainda. A gente precisava falar, né? Porque falava, mas não tinha cristianismo, não tinha mesmo, claro que não tinha. O cristianismo foi bem depois. Mas esse cristianismo, né, esse modo de ser de Jesus, eles queriam remendar em cima do judaísmo. Não funcionava. Não ia dar certo. Por quê? O judeu, até hoje, né, o judaísmo puro mesmo, é muito duro. Eles têm lá 600 e não sei quantas leis para seguir. Tudo é cerimonialístico. Você vai comer, você tem que lavar a mão 3 vezes, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que botar aquela quipazinha para proteger, para não deixar a cabeça aberta, sei lá. Tem que usar a roupa certa, tem que fazer tudo dentro dos preceitos. Jesus quebrou tudo isso. Entende? Ele quebrou tudo. Ele usava, né? E aqui mais para frente vai falar que ele usava roupa simples, porque ele era pobre. Ele sabia o que era um remendo, porque quando ele andava no meio dos matos, das árvores lá, enroscava o pano, rasgava. Alguma das mulheres que acompanhavam, provavelmente pegava um pedaço de pano e costurava. Minha mãe fazia isso nas minhas roupas de antigamente, quando era molecão, né? Botava aquele remendo.
Só que daí em volta do remendo também, como já estava velha, né? Em volta do remendo, começava a rasgar, ficava o pano novo, já caindo fora do pano velho. Não tinha como. E é o que ele estava dizendo, né? Mas as pessoas também não entendiam. Vocês veem que hoje, explicar isso que eu estou explicando, eu tenho certeza que metade do povo não entende o que eu estou falando. Não consegue entender. Você imagina aquele tempo, como que ia entender isso? Mas a gente precisa aprender. Nós precisamos aprender. É difícil, é complicado, mas nós precisamos aprender. Então, o remendo rasga a roupa e o rompimento se torna pior, né? Ou então, pois o remendo forçará a roupa, né? O remendo é pano mais novo, ele encolhe, a hora que lava a primeira vez, dá aquela puxada assim, né? Fica aquela... Só quem usou roupa remendada sabe o que é isso. Vocês que nunca usaram isso, não sabem o que é isso. Há um contraste entre a antiga e a austera dispensação de Moisés e Elias e a nova dispensação de paz e salvação. Então, essa era a diferença. É isso que Jesus quis dizer naquele momento. Mas Jesus era outro nível, né? Era Deus falando ali, através de um homem ali, né? Que era Jesus, era um homem naquele momento, mas era Deus. No 17, ele fala assim, nem se põe vinho novo em vasilhas de couro velho. Se o fizer, as vasilhas se arrebentarão, né? Se estragarão. Pelo contrário, põe esse vinho novo em vasilha de couro novo, para se conservar. Os dois, tanto o vinho como a vasilha. Os odres, né? O odre sabe o que é, né? Aquele negócio de... É um negócio que tem um biquinho assim, depois é de couro. É, lá no sul o pessoal usa isso aí, né? Só lá que eu vi aqui no Brasil, não vi em outros lugares. E tem para comprar, às vezes, você, na internet, para dizer que tem isso em casa, mas para nós não serve, né? A gente usa corote, né? Já ouviu falar em corote? Nossa, nunca viu. Sabe o que é corote? Corote é um baúzinho assim, redondadinho, e tem um... Hã? É, a cabaça ela já era feita, né? A cabaça era um negócio redondo, já da árvore, né? A cabaça sai da árvore. Mas o corote não, o corote era de madeirinha mesmo, feito pelo homem mesmo, né? Eram duas coisas redondas assim do lado e as madeirinhas em cima, cercando ele, e um buraquinho em cima com uma rolha. Era uma rolha, né? Estirava a rolha e virava o corotinho assim para beber água na roça. Eu nunca usei também, eu via que meu pai tinha. Hã? Ah, já viu. É, mas tá bom, já viu, tá bom. Mas esse aqui era de couro, né? E o que ele fala assim, o vinho, o que acontece com o vinho? O vinho fermenta, o vinho novo, ele fermenta, né? Você põe um vinho novo, mesmo no garrafão, ele fermenta, ele faz a fermentação dele, já que sai do... Por isso que eles ficam no tonel, eles ficam naquele tonel, às vezes, até um ano, até mais de um ano, para fermentar tudo que tem que fermentar, para depois ser engarrafado e vendido. Porque se, já que acabou de fazer, colocar em qualquer lugar, dependendo do que for o lugar, pode explodir, pode quebrar, pode rasgar. Né? Então, o que ele fala? Se você pôr vinho novo no odre velho, vai rasgar o saquinho de couro, vai rasgar e vai vazar. Vai perder o odre e vai perder o vinho. E é a mesma coisa do remendo que ele está falando. A analogia é a mesma. Né? Se pegar essa ideia nova de Jesus, é efervescente, é uma ideia que eu vou segurar a mão daquela pessoa pobre, eu vou dar a mão, vou abraçar o mendigo, eu vou abraçar a prostituta, mas não para fazer sexo com ela, eu vou abraçar ela para falar para ela, Jesus te ama, saia dessa vida, né? Você quer um emprego, você sabe fazer alguma coisa, eu posso te ajudar, eu posso te dar um curso, eu posso pagar um curso para você. É lógico que naquele tempo não era isso que eles falavam, né? Mas mais ou menos nesse esquema. É o que nós poderíamos fazer hoje. Não apontar o dedo e falar que ela é prostituta, não posso nem chegar perto dela. Aquela lá não presta, aquela, entende? E nós fazemos isso. Mas como cristãos, nós não poderíamos. E é isso que Jesus está colocando, né? Então, colocar o vinho novo no odre velho, vai dar nisso. Por quê? Porque o judaísmo não aceitava, o judaísmo apedrejava a mulher. E Jesus falava, não apedreje. Falava para o pessoal, se você não tiver pecado, joga pedra, ninguém jogava. Falava para a mulher,
Vai embora, menino. Ninguém te perdoou. Pode ir embora. Mas não peques mais. Entende? Essa é a diferença. O judeu jamais falaria isso. O judaísmo em si jamais falaria isso. Jamais perdoaria. Ia matar a pedrada mesmo. Entende a diferença? Consegue sacar? E nós hoje, o que nós fazemos? Nós somos mais judeus do que cristãos. Nós apedrejamos qualquer um que passe na nossa frente. O nosso amor é muito longínquo. É um amor de fachada. Não é aquele amor profundo. O amor de Jesus é um amor incondicional. O amor dos judeus era condicional. Eles amavam aquele que dava o dízimo, aquele que dava oferta, aquele que era famoso, aquele que podia atrapalhar a vida deles, aqueles que podiam entregar a eles, aqueles que podiam favorecê-lo, aqueles lá eles amavam. Aí eles olhavam para Pedro, para João, para Marcos, eram pobres pescadores que pouco davam, não ajudavam em nada, e ainda andavam com Jesus, eles não tinham valor nenhum. Entende? Vocês conseguem sacar o que Jesus está falando nisso tudo aqui? É um negócio simples, não é? Mas é um negócio que nós fazemos até hoje. Nós ainda continuamos colocando vinho novo em odres velhos. E continua explodindo tudo. Nós não podemos misturar as coisas. O amor de Jesus, ele nos ensina coisas tão maravilhosas que parece que não cabe no nosso peito. Quando a gente começa a imaginar as coisas, eu vejo a pastora chorando quando ela está orando, quando ela está sentindo o Espírito Santo, é isso. Esse é o amor de Jesus. É isso. Ele transborda. Ele sai de dentro da gente através de lágrimas, através de oração. A gente fala em língua, a gente voa, a gente faz milagre em nome de Jesus. A gente fala, a gente prega, a gente canta, a gente faz qualquer coisa. Esse é o amor de Jesus por nós. Ele transcende. Ele sai. Ele não fica dentro da gente que não pode fazer, não pode falar, não pode ouvir. Não é assim que Jesus se manifesta em nós. Assim, significa que as formas do judaísmo são inadequadas para expressar o espírito de cristianismo. Entendeu? Como é a forma do judaísmo? É essa forma puritana. Não pode. Pode chegar perto. Não posso falar isso, não posso fazer aquilo. Tenho que lavar a mão 5 vezes para comer. Eu tenho que sentar, mulher para cá, homem para lá. Não pode, sabe aquela coisa totalmente que a gente aqui chama de puritano, né? Eles são mais ou menos assim, né? É lógico que os modernos agora, os judeus hoje, já são bem poucos os radicais mesmo, né? Mas eles eram desse jeito. E não cabia no cristianismo. Não dá para emendar, não dá para chegar a fazer. Ah, eu sou judeu, que nem hoje tem, né? O judeu messiânico. Mas eles têm que mudar alguma coisa. Se ele for judeu, judeu, e falar que é messiânico, não vai caber. Essa palavra vai bem para ele. Ele tem que deixar alguma coisa fora. Não dá para ser judeu, judeu mesmo, e ser messiânico. E ser de Jesus, não tem como. Entende? Então, não é questão de falar, então, o judeu está tudo errado, eles não... Não, não é isso. É que o jeito que eles vivem a religião não dá, não cabe o cristianismo dentro. Fazer, sabe, como se o cristianismo fosse um remendo. Fosse, ah, eu sou judeu. Eu oro, faço lá, leio a Torá, faço tudo o que o judeu faz, mas eu acredito em Jesus. Você pode acreditar, mas você não está vivendo o que Jesus ensinou. Entendeu? É mais ou menos isso. É como nós também temos que ser cristãos, mas nós temos muitas coisas que o judeu faz que nós deveríamos fazer também. Então, nós esquecemos isso. Porque se falar isso, fala assim, ah, mas aí essas igrejas judaizantes, entende? Eu concordo que não precisa usar aquele xale, né, que o pessoal coloca, vai fazer culto com torá, com kipá na cabeça. Um pastor que é brasileiro, não tem nada a ver, não tem nem vínculo com judaísmo, não tem nada. Então, é exagerar, aí é para parecer mesmo, né? Até eu ter essa como chama isso aqui mesmo? Esqueci o nome. Não, é outro nome aqui. Mas é um castal, mas é outro nome, né, no judaísmo. Até isso aqui é uma coisa judaizante. Eu ponho porque eu achei bonito, né?
Eu comprei lá, Israel é uma lembrança de lá, só por isso, mas não tem um valor assim, né? Fala, nossa, não, é só tá bonitinho aí, eu acho legal, mas só por isso. Então, a gente também não precisa ser judaizante, né? A gente tem que agir, que nós estávamos discutindo agora antes do culto, né? O sábado, por exemplo, né? Eu sei que a gente falar esse assunto é uma briga, né? Mas se eu for analisar friamente, pela palavra, tem, sei lá, 700 lugares na Bíblia falando do sábado, para guardar o sábado. Tem 10 passagens no Novo Testamento que falam alguma coisa sobre o domingo. E nem é uma coisa explícita, é uma coisa assim, né? No primeiro dia da semana, os irmãos se reuniram. E daí? Podia ser o segundo dia, terceiro dia, tanto faz. Não quer dizer porque eles se reuniram naquele dia, a gente não se reúne na quarta, não se reúne às vezes na quinta. E daí? Qual é o problema? Primeiro dia da semana eles se reuniram, não significa que era guardado o domingo. Entende? Então isso aí foi mais, já era a Igreja Católica, né, no ano 300 e pouco, já era basicamente a Igreja Católica que fez esse juntamento, tirando, porque eles, alguns descansavam no domingo e outros descansavam no sábado. Os judeus no sábado e os que não eram judeus no domingo, porque eles guardavam o dia do Deus Sol, que era o domingo. Aí, eu não me lembro o nome do rei lá, colocou que todo mundo ia descansar no domingo e pronto. Não vai mais descansar no sábado. Entende? Então, ficou o negócio colocado, não pela palavra de Deus, mas pela vontade de um rei que inventou lá que tinha que ser daquele jeito. Para agradar os gregos e troianos, nós vamos fazer desse jeito. Então, é uma das coisas que a gente devia seguir. Eu acho que nós deveríamos parar no sábado e trabalhar no domingo, porque o domingo é o primeiro dia da semana. A gente não entende, né? Ah, é o que eu falei, nós aprendemos isso desde criança, que domingo é que para. E a lei brasileira, por exemplo, se eu falar para o pessoal aqui, eu posso falar isso, gente, nós vamos ficar em casa no sábado e vir trabalhar no domingo, tem que pagar dobrado o domingo. Entende? Então, pela própria lei, eles nos obrigam a gente a fazer uma coisa errada, né? Mas tudo bem. Ninguém põe remendo de pano novo em roupa velha, né? Às vezes, o velho é irreparável e tem que ceder lugar ao novo. O judaísmo rabínico, com suas corrupções farisaicas, estava além da recuperação. Sua atitude estava totalmente tão afastada do Espírito Santo, né? do Espírito da lei, e os profetas, que o único meio era ir além, era sair fora daquilo lá. Então, o judaísmo, naquele momento que Jesus está falando isso, ele estava muito corrompido. Era um judaísmo totalmente fora dos princípios. Então, além de tudo que já era difícil, ele colocou mais essa passagem, né? Esse judaísmo que vocês estão vivendo, não dá para botar o cristianismo junto. Não tem como remendar, não tem jeito. E ainda que a mensagem de arrependimento e de abatida contrição de João fosse de Deus, é vital para o seu tempo, ele era preparatório e não permanente. Então, a mensagem de João era uma mensagem preparatória para Deus. Então, a mensagem de João era dura. Não era a mesma... Vocês podem ver, a mensagem de João não era a mesma mensagem de Cristo. João não falava de amor. O que João falava? Arrependei-vos, raça de víboras. Era uma mensagem dura. Era uma mensagem judaica. Era a mensagem, se você vem para o nosso lado, você está fora do esquema. Né? Era o que o judeu faz e faz ainda. E muitos de nós fazemos também. Né? Tem que ser assim, se não for assim, você está ferrado. Entende? No Atos 18, 25, 26 fala, né? Fora instruído no caminho do Senhor e com grande fervor falava e ensinava com exatidão acerca de Jesus. Embora conhecesse apenas o batismo de João, logo começou a falar corajosamente na sinagoga. Quando Priscila e Áquila ouviram, convidaram para ir à sua casa e explicaram que mais, com mais exatidão o caminho de Deus. Então, lá em Atos, né, estava falando sobre os novos discípulos, eles estavam já explicando de um jeito diferente em Atos. Ele já começa a entender melhor o cristianismo em si, né? O novo caminho de Jesus era um pano
inteiro, não uma colcha de retalho. Ele não tinha vindo para enxertar suas novas verdades, né, no esfarrapado tecido religioso das tradições humanas e ímpias, né, atitudes, ou para sentar-se imóvel em uma das paradas das estradas. Tivesse feito isso e teria destruído tudo. Todas as coisas teriam que se mover e ser novas. O vinho novo do Evangelho não é destinado a nos deixar confortáveis, mas a nos fazer novos. Alguns fizeram um uso infeliz da afirmação de Jesus a propósito do vinho. Para eles, os odres velhos frequentemente representam aqueles modos pelos quais, no Novo Testamento, os discípulos então fizeram as coisas, e o vinho novo simboliza ideias modernas, que são mais atraentes. É, tem gente que entendeu errado, né? Eles acham assim, que os discípulos estavam fazendo com Jesus eram os odres velhos. E o novo seria o que nós vamos fazer depois. Mas não tem nada disso. A ideia era em cima daquilo lá mesmo que eu falei. Ele se dedicava ao ensino dos apóstolos e à comunhão a partir do pão e das orações. Pois se o fizermos, certamente não estaremos sentados imóveis, mas estaremos empenhados na experiência mais radicalmente transformadora da história humana. Beber o vinho no reino de Deus não é um passo de moderação. Obedecer à voz do Filho de Deus não é um ato conservador, mas é um ato de mudança, um ato de a gente dar um grito de liberdade. Então, eu sei que é meio chato, dar sono ouvir essas coisas, né? Mas nós precisamos aprender. Tem certas coisas que a gente escuta e a gente fica passando por cima, né? Fala, quantas vezes ouviram falar sobre esse assunto de odres? Quantas pregações já não escutaram? Mas alguém falou essas coisas? Eu nunca ouvi isso aí. Eu nunca ouvi isso nesse sentido. E faz bem, né? Faz bem o que é certo, mostra aquilo que realmente Jesus, provavelmente ele queria falar isso mesmo, era a ideia dele. Não pode misturar coisa nova com coisa velha, né? A novidade, pode ser que uma coisa nova, ela seja uma continuidade, né? Mas você não pode juntar, fazer remendo, é o que eles queriam fazer, né? As pessoas continuarem sendo de um jeito, mas vamos fazer um pedacinho de cristianismo. Ou a gente é cristão por inteiro, né? Ou a gente não é, senão as coisas não vão dar certo. Então, para nós, né, a lição para nós hoje é que a gente seja mais verdadeiro como cristão. Que a gente consiga mudar o nosso sentimento, o nosso jeito. Ontem eu falei do vaso, né? Nós somos vasos, que Deus está procurando vasos novos. E a história lá do vaso, que a mulher queria o vaso do jeito, e o oleiro falou, não, esse vaso eu não posso vender para você. Porque na hora que eu fui fazer esse vaso, o barro não era mole, e o barro não deixava, eu não dava forma, aí eu acabei cortando meu dedo, e a hora que saiu o sangue da minha mão e misturou com o barro, começou a dar liga, e o barro formou, e ficou um vaso lindo. Esse vaso tem barro com meu sangue, eu não posso dar para ninguém. Né? E a gente vê, né, essa analogia é feita, o que Deus fez para nós. Ele nos fez de barro. Ele tentou nos dar forma de tudo quanto é jeito. Mas a única hora que nós tomamos forma é na hora que o sangue de Jesus se abate sobre nós. É só nesse momento. Nesse momento nós não somos judeus, nós não somos cristãos, nós não somos católicos, nós não somos protestantes. Nós somos de Jesus. Não tem nome. Nós somos novas criaturas. Né? Ele fez esse vaso, e esse vaso não estava dando liga, mas na hora que caiu o sangue de Jesus no barro, ligou, colou, grudou e deu aquela forma que nós... Não é a forma externa, né? Mas é uma forma interna. O nosso coração se encheu de alegria. É essa forma. Que nós não somos nem judeus, nem cristãos. Nós não temos que ser nada disso. Nós temos que ser de Jesus. Nós temos que ter o coração de Cristo em nós. Nós temos que viver do jeito que ele nos ensinou. É a única saída, é o único jeito, é a única maneira de vencer, não tem outra saída. Amém?
Glória a Deus. Espero que tenha entrado alguma coisa no nosso coração também, né? Na cabeça e no coração, para que a gente possa viver melhor, né? As coisas da vida. Deixa eu fazer uma oração. Louvado seja o nome do Senhor. Obrigado, meu Deus, pela palavra de hoje. Foi difícil, foi bem complexa para estar explicando, mas com o Senhor ajudando, a gente consegue mais facilmente. Obrigado, Jesus, por estar conosco, por abrir nossos corações para que nós possamos entender cada vez mais da Tua Palavra e trazer não só coisas bonitas, coisas que faz as pessoas vibrarem, mas também ensinamento, para que o nosso coração também se encha da Tua Palavra no ensinamento. Obrigado, Jesus. Louvado seja o Teu santo nome. Amém. Glória a Deus. Vai cantar? Nós vamos servir a Santa Ceia, então. Pastora, por favor. Amém. Nós estamos aqui mais uma vez para poder realizar a 10ª Santa Ceia desse ano. Estamos em outubro, né? A 10ª Santa Ceia já. Como passa, né? Nós já estamos no final do ano. A gente falava isso em fevereiro, vocês falavam que vai demorar. Aí, já chegou no final. Já estamos no mês 10, mais 3, né? Contando com essa. 3 Santa Ceia, nós encerramos o ano. 2023 já foi, graças a Deus, um dos piores anos das nossas vidas, né? Que tudo, mas é que Deus é maior, mas tudo veio para atrapalhar, foi pior do que 2020, né? Mesmo sem Covid, foi um dos piores anos que nós passamos, o Brasil passou, né? Mas em nome de Jesus, nós vamos vencer tudo isso. Mas nós vamos fazer a Santa Ceia. A Santa Ceia é para a gente lembrar o último ato de Jesus antes de ser morto na cruz, né? Antes de ser traído por Judas, antes de tudo acontecer, aconteceu esse jantar, né? Essa Santa Ceia. E ele mostrou na Santa Ceia que ele é o pão, ele é o vinho, para nos remir, para cuidar de nós, do nosso corpo e da nossa mente e do nosso coração. Portanto, nós repetimos, e ele falou: repitam isso até que eu volte. Ele não voltou ainda, por isso nós continuamos repetindo. Nós cremos que ele vai voltar o mais breve possível. Vocês têm o direito de não acreditar, mas eu tenho a obrigação de continuar falando que Jesus vai voltar. Mesmo que você não queira, mesmo que você não acredite, mesmo que você ache que é uma bobagem, mas eu continuo falando para você: se prepare, Jesus vai voltar. Vamos começar a nossa Santa Ceia, então, né? Senhor Deus Todo-Poderoso, consagramos a Ti neste momento, este pão e este suco de uva. Repetimos o Teu gesto de amor que por respeito aprendemos. Abençoa esses alimentos e que seja fortaleza para a nossa alma e para o nosso coração. Por isso, aquele que comer o pão ou beber do cálice do Senhor indignamente será réu do corpo e do sangue do Senhor. Examinemos-nos, pois, a si mesmo e assim como coma do pão e beba do cálice. Pois quem come e bebe sem discernir o corpo, come e bebe juízo para si. Nós vamos então passar a servir o pão, você segura na sua mão, depois nós vamos comer todos juntos. Louvado seja, Pai. Obrigado, Jesus, por mais um dia, por mais uma Santa Ceia. Oh, Jesus amado, obrigado, Senhor. Louvado seja. Comamos o pão. Porque eu recebi do Senhor o que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na noite que foi traído, tomou o pão, tendo dado graças, o partiu e disse: isso é meu corpo que é dado por vós, fazer isso em memória de mim. Da mesma maneira, né?
E ele falou sobre o vinho. Por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou o cálice, dizendo: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes em memória de mim, porque todas as vezes que comerdes esse pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele venha. Nós vamos servir o cálice de vinho. Você toma e devolve o cálice vazio. Agradecemos mais uma vez, Senhor, por nos ter dado essa oportunidade de servir a Santa Ceia. Obrigada, Deus. Obrigada por esse momento tão privilegiado, Senhor, onde nós comemos o pão, bebemos do vinho que representa teu corpo e sangue, Pai. Que ele seja alimento para o nosso corpo, para a nossa alma, Pai. Que ele venha para nos renovar, para nos transformar, Deus. Que a tua graça, que o teu amor seja conosco, Pai. E que esse pão, Senhor, seja fortaleza para nós até que a próxima Santa Ceia se venha, Senhor. Que a tua graça, que o teu amor seja constante em nossas vidas, em nossos lares, Pai. Eu te louvo, eu te agradeço, pois até aqui o Senhor tem nos ajudado. Até aqui o Senhor tem nos mantido fortes e saudáveis, Pai. Então, meu Pai, eu te peço, seja conosco, habita em nossos corações, Senhor, e que a tua graça venha para nos transformar, Pai, a cada dia, Senhor, que nós possamos ser mais dependentes do Senhor, que nós diminuamos, que o Senhor cresça mais e mais em nossos corações, Senhor. Amém. Pai, e em nome de Jesus, que eu te peço também, por esses pedidos aqui colocados, Pai, por essas vidas aqui representadas, que o Senhor possa ouvir o nosso clamor, que o Senhor possa atender os nossos pedidos, Pai. Eu não sei o que teus filhos peçam aqui, Senhor, que eles almejam, mas o Senhor sabe, porque o Senhor nos conhece, o Senhor sonda nossos corações e sabe da necessidade de cada um de nós, Pai. Então, se assim da sua vontade for, Pai, se é do teu querer, Senhor, que o Senhor possa estar visitando essa pessoa nesta noite, Pai, e dando a ela a bênção que ela precisa, Pai. Se é algum problema de saúde, que o Senhor possa estar dando restauração, que o Senhor possa estar levando a cura, Senhor, que cada um precisa. O pedido da Gisele, o pedido, Senhor, da nossa funcionária que se acidentou, Pai, da Beatriz, não está aqui, mas eu sei que está no coração deles, Pai. Que o Senhor possa visitá-las, que o Senhor possa restaurá-la, Pai, físico, espiritual e mentalmente, Pai. Que a tua graça, que o teu amor seja com cada eles. E que o Senhor atenda esses pedidos aqui colocados, Senhor. Em nome de Jesus, eu os coloco em tuas mãos e entrego cada vida em tuas mãos, Pai. Que o teu amor, que a tua graça seja com cada um de nós hoje, para todos sempre. Amém. Glória a Deus. Nós vamos encerrar, né, já. Coloca a mão no seu coração agora e vamos agradecer a Deus. Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Senhor, por mais uma Santa Ceia, por mais um domingo, por mais um culto, Senhor. Obrigado, Jesus, pelas palavras que o Senhor trouxe, Pai. Obrigado pelo culto de ontem também lá no Bispo Samuel. Obrigado, Jesus, pelos louvores que a Dayana trouxe aqui para nós hoje. Obrigado, Senhor. Obrigado por tudo, Senhor. Obrigado por quebrantar nossos corações cada dia mais. Obrigado, Senhor. Que nós consigamos encontrar sempre o caminho que é Jesus. Que a gente não se desvie nem para a direita nem para a esquerda. Mas que a gente esteja sempre dentro da Tua vontade, Pai. Obrigado, Senhor. Agora eu quero pedir também pelos meus irmãos, pelos meus filhos e pelas minhas netas, Pai. Que o Senhor esteja com eles em todos os lugares, abençoando a vida deles em nome de Jesus. Tudo que eles fizerem, Senhor, dá a eles saúde, felicidade, Senhor.
conhecimento, sabedoria para eles fazerem o melhor, a melhor escolha, Senhor. Esteja à frente de todos, que eles possam realmente te adorar a cada instante, Senhor. Aqueles que ainda não adoram, que eles comecem a entender e a sentir a tua presença, Pai. É o que nós te pedimos. Pedimos também pelos nossos colaboradores, Pai, das empresas, que todos eles sintam a tua presença, né? Pedimos, já pedimos pela Gisele, Senhor, pela Bia, as duas que estão machucadas e doentes, que o Senhor esteja à frente, Senhor, dando saúde a elas todas, e que elas possam, Senhor, sentir também a tua presença, em nome de Jesus, que todo mal que possa estar na vida de cada um deles, saia agora, em nome de Jesus, nós te pedimos, Senhor, que o Senhor pode, nós confiamos e sabemos que o Senhor é maior que qualquer mal que tenha na vida de cada um de nós, então nos liberte, Senhor, de todas as amarras, de tudo que Satanás quer trazer de mal, que ele seja agora expulso de todas as nossas áreas, das nossas casas, de onde nós moramos, onde nós trabalhamos, onde nós vivemos, lá da Peixinho Dourado, Senhor. Tira todo o mal que possa estar lá, todos os maus pensamentos, todos os medos, Senhor. Tira tudo, limpa tudo agora, em nome de Jesus, Pai. Liberta aquele povo, liberta aquelas crianças, liberta aqueles professores, que eles possam professar a fé no Senhor Jesus, que o Senhor seja dono daquilo tudo, Senhor, que o Senhor more, reine naquele lugar, Senhor, e que todos sejam felizes, todos sintam a tua presença, é o que nós te pedimos aqui na Fanatel, a mesma coisa, Senhor, limpa todo esse ambiente, se tiver alguma coisa errada, ruim, tira, Senhor, limpa, sai em nome de Jesus, tudo que possa estar errado, tudo que possa estar atrapalhando a vida, o andamento de todas as nossas empresas, Senhor, nós também pedimos nas nossas famílias, Senhor, todas as dificuldades que os nossos filhos têm para aceitar, para estar numa igreja, Senhor, limpa, Senhor, tira todas as ideias erradas da cabeça deles, Pai, e coloca a tua ideia, Senhor, arranja, faz um jeito, o Senhor pode, Senhor, e traz essas crianças todas para a igreja, esses homens e mulheres, né, para a igreja, que eles possam sentir a tua presença e sentirem a tua necessidade. Ah, meu Deus, como nós pedimos, como nós oramos, como nós clamamos por isso, Senhor. Esteja com todos nós, Senhor, com nossos amigos, todos aqueles que oram por nós, que estão sempre do nosso lado, nós pedimos por eles também, Senhor, que o Senhor esteja à frente de todos os sonhos, realizando, Senhor, os sonhos dessas pessoas todas, e aquelas que não gostam de nós também, Senhor, nós pedimos que o Senhor os abençoe, que o Senhor abra o coração deles, para que tanto ódio, às vezes, né, que se transforme em amor, e que a gente possa vê-los felizes, em nome de Jesus. Obrigado, Senhor, e agora nos leve para casa na tua bênção, na tua misericórdia, e que nós possamos dormir tranquilamente com essa chuva, Senhor, mas nós queremos também a tua presença no nosso lar, Pai, esteja conosco nessa semana, cuida de nós, Pai, esteja à frente de tudo que nós temos, nossos negócios, de tudo, Senhor, todas as nossas decisões, que nós sempre pensemos em ti, e que o Senhor sempre nos ilumine, para que tomemos a melhor decisão, é o que nós te pedimos, Senhor. E o Senhor os abençoe e os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levante o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre. Todos digam amém. Vamos em paz, que o Senhor nos abençoe e uma boa noite a todos.